その妻の谷口純子さんが10分早く終わっていただいたので全部で80分あります。 Entretanto, a minha esposa, a professora Junko, acabou terminando 10 minutos antes. Portanto, terei 80 minutos. ところが今日は通訳西山さんにお願いしてますが、通訳入りなので時間はその勝利の時間は半分になってしまいます。 Entretanto, hoje estou usando como intérprete o Nishiyama que está ao meu lado e por isso o tempo realmente vai ser metade disso aí. 私は日本の青少年講習会では1時間の話を1日2回行うことになって、今日の話の通訳の西山さんは私の講習会へ行くときに時々、ポルトガル語の分かる信徒の人のための通訳をしてくださっています。お西山está aqui, ele de vez em quando está presente justamente nessas conferências públicas para fazer a tradução simultânea às pessoas que entendem o português, né, e estão presentes nessas localidades. ですからきっと上手に通訳してくれると思います。 Por isso eu espero que ele faça corretamente a tradução. よろしくお願いします。Conto com o senhor. Obrigado. É...今日の話は2部からなっております。A minha palestra de hoje eu formarei por duas partes. 最初の前半は青少年の競技の三本柱というものについて皆さんにお伝えしたいと思います。 E a primeira parte eu gostaria de falar sobre os três pilares principais da doutrina da Seijonoye. 青少年の教えはたくさんの本の中に書かれています。 Os ensinamentos da Seijonoye estão descritos em diversos e diversos livros dentro da Seijonoye. 谷口正治先生は生涯のうちに400冊ぐらいの本を書かれたと言われています。 Dizem que o professor Masaharu Taniguchi escreveu durante a sua vida toda cerca de 400 livros. 誰もその正確な数は知りません。Infelizmente ninguém sabe quanto o número exato de livros que foram escritos por ele. それほど多くの本を書かれました。De tão grande é a quantidade que ele escreveu. その後を継いだ谷口清張先生も大体同じくらいの数の本を書かれました。E o professor Seijo Taniguchi que sucedeu a ele também escreveu mais ou menos a mesma quantidade de livros. したがって清張の絵の教えと一言で言っても大変幅の広いものであります。E portanto mesmo dizendo ensinamento da Seijonoye, ela é formada de leque extremamente amplo. 最初のビデオ、皆さんがご覧になったビデオにも出てきましたけれども、青少年の発祥はとても古いと言えます。E assim como os senhores viram naquele vídeo que foi apresentado, a fundação, o início do movimento da Seijonoye é uma coisa bastante antiga, podemos dizer que é muito antiga. その当時の世界の日本も現在の世界の日本と比べると大変状況が違います。E a situação que o Japão vivia naquela época, se formos comparar em relação ao mundo atual, ela é bastante diferente. 妻の谷口純子さんが10分早く終わっていただいたので全部で80分あります。 Entretanto, a minha esposa, a professora Junko, acabou terminando 10 minutos antes. Portanto, terei 80 minutos. ところが今日は通訳西山さんにお願いしてますが、通訳入りなので時間はその勝利の時間は半分になってしまいます。 Entretanto, hoje estou usando como intérprete o Nishiyama que está ao meu lado e por isso o tempo realmente vai ser metade disso aí. 私は今Aí tem, por exemplo, ここにあります。 Ou aqui, né, desse lado. 人間の中を持っている脊髄が縦の線です。
Por exemplo, a nossa coluna vertebral que passa dentro de nós é uma reta. E o que muitas vezes nós não nos conscientizamos, nós não sentimos, mas existe justamente essa reta vertical dentro de nós. 例えば私たちは太陽や月や星について考えます。Por exemplo, nós pensamos sobre o sol, lua, estrela. なぜそうしますか? Por que será que nós fazemos isso? なぜ土の下のことを考える、上のことを考えるんですか? Por que nós não ficamos pensando lá em alguma coisa que está enterrada lá no fundo da terra e pensamos no sol? 今では科学的な研究によって上にあるものも下にあるものもそんなに変わらないということが分かっています。Através de pesquisas científicas, nós sabemos que mesmo aquilo que existe lá em cima ou aqui embaixo não tem muita diferença. しかし私たちは存在しないんだという考えです。Entretanto, este pensamento diz que esse tipo de coisa não existe. ではどうして世界中が混乱していると私たちは考えているのでしょう? Mas então, por que será que nós achamos que este mundo está tão conturbado?なぜ中東ではたくさんの人が死んでいると私たちは考えるのでしょう? Por que será que nós pensamos que muitas pessoas estão sofrendo e morrendo? なぜアフリカではエボラ出血熱が蔓延していると考えるのでしょう? Por que será que nós pensamos que lá na África está acontecendo esse surto, essa epidemia de ebola? それについて説明するのが第二の教えであります。E o que se explica sobre isso é justamente o segundo ensinamento.それはここに書いてあるように私たちの心が作り出している偽物の存在として悪があるということです。Isso é como está aqui escrito, mas sem que o mal existe justamente através da nossa mente que está construindo aquele tipo de mal. 私たちの心が仮に神の世界に存在しないものを生み出しているという教えです。É um ensinamento de que mostra que provisoriamente a nossa mente está criando uma série de coisas. この教えには救いがあります。E esse ensinamento também, por sua vez, ainda tem um significado. どういう救いかと言いますと、我々の心さえ変えれば世界はいくらでも良くなると解釈することができるからです。Ou seja, a salvação é de que se nós mudarmos a nossa própria mente, então também o nosso ambiente ao nosso redor vai ser mudado.3番目の教えに移ります。Vamos para o terceiro ensinamento. それはここにあるように、すべての宗教の真髄は一つだという教えであります。Assim como está escrito aqui, de que a essência de todas as religiões na realidade é única. これは真理という言葉の意味をよく考えたら分かることです。Isso, se senhores pensarem bem o que significa verdade, então senhores poderão compreender facilmente.